Fiz uma imersão esse final de semana onde muitas relações e revelações foram expostas assim de uma forma muito doce, muito acolhedora, sob fogueira, sob cantos e rezos, né? As pessoas me perguntam: que música que você escuta? Você gosta de rock and roll? Você é cabeludo, barbudão, freestyle e tal? Cara, eu gosto muito de rock and roll. Eu gosto de alguns raps e eu gosto muito, mas muito mesmo, de músicas de rezo. São as músicas que hoje me mostram muito a possibilidade de transformação diária e constante na nossa vida, né? E esse final de semana foi muito assim. Nos reunimos em mais de 60 pessoas, sob uma fogueira, sobre cantos, sobre um violão, música ao vivo, onde o amor fez um círculo energético, onde contagiou a todos em volta, trazendo emoção, trazendo liberdade, trazendo compreensão plena da exclusividade da vida, né? Nós somos seres, 8 bilhões de pessoas 100% diferentes uma das outras, né? Nós somos seres exclusivos. Ame exclusivamente a você e a quem estiver perto de você. É legal.